sabe o que a gente tem preparado. Um é do oscilador harmônico, da massa mola. Problema dos dois corpos. O oscilador harmônico, você tem um elástico preso num ponto, um tensão elástico protético, e você levanta a ponta de uma partícula, você estica, então tem uma força elástica proporcional ao esticamento, e você pode, você tem a posição inicial, você tem uma peteleca inicial, uma velocidade inicial e ele. Então a primeira coisa, como a gente viu, a força é central, o ponto de direção sempre o mesmo ponto, então o movimento é plano, que varre áreas iguais em termos iguais. Ele é modelado assim, você tem que não pensar assim no plano complexo. Ele é modelado. Não vou nem botar coordenado. É só o plano complexo. Então, ó. Você tem aqui uma posição W de T. Tem uma massa. Massa M e uma constante de elástica. Se esqueçam o nome. K ao quadrado. Na verdade, a constante medida por M podia ser K ao quadrado. Vamos deixar assim. Então a gente tem a força que vai corresponder a M dado dois pontos, isso é igual a menos a dois dados, que é cada T. E, bom, depois que ele desce, a gente modelou isso pensando assim, W de T pertence aos complexos, modelamos isso assim como W dos pontos mais K2 sobre N do dado igual a zero, ou B2 mais K2 sobre N dado igual a zero. E aí, depois de muitas algumas contas e tal, nós chegamos à solução que nos dá que W de P é igual a um certo número complexo. Eu vou representar assim, complexo 1. Cosseno da raiz quadrada disso, K sobre raiz de N, P mais um epsilon 2 seno de K sobre raiz de N, P. Isso aqui, na verdade, passou pela exponencial complexa, e como aqui tinha E elevado a mais ou menos aí apareceram os senos dos cossenos, e a gente precisa ajeitar assim. E aí a gente pode olhar para esse movimento assim. Você tem aqui no plano, você tem um certo epsilon 1, um certo epsilon 2, e você pode olhar aqui um círculo cosseno de A sobre raiz de P sobre raiz de N de P é 1 mais seno K sobre raiz de N de P é 2. Esse negócio descrevendo aqui o círculo. E uma transformação em A que leva R em Y1 é 2 em Y2. Então a imagem disso vai descrever tudo elipse. Então, já
oscilador harmônico, se você tem uma partícula se movendo sobre essa força elástica, essa chave dessa equação referencial, ela vai escrever uma trajetória plana e vai ser elíptica. Se você colocar um atrito aqui, alguma coisa dentro da velocidade, o que você vai ter é segunda espiralar. Vou só pensar nisso assim. Então esse oscilador harmônico tem que estudar com a órbita da elite. Então você tem isso aqui. Eu vou apagar pelo menos uma parte. Aliás, eu posso observar uma coisa, né? Não está nada para essa observação agora. Você tem aqui um plano, você tem uma transformação linear levando esse ciclo nessa elipse. A gente sabe, a decomposição em valores singulares nos diz que a gente tem aqui uma base ortogonal normal que vai nos levar aqui numa base ortogonal. Então, isso significa que por um certo tempo T0, você vai estar aqui e a imagem vai estar aqui. Por um certo tempo T1, você vai ter esse aqui. Então, a gente pode, na verdade, dizer que, vamos chamar esse cara aqui de A, esse de B, de ômega, de T vai ser cosseno de K sobre raiz de N. Eu posso botar assim, T menos T zero, A mais seno de K sobre a raiz de T menos T0 B mais para menos. No tempo T0, isso significa que no tempo T0 eu vou estar aqui. E no tempo que corresponde ao ângulo π sobre 2, a partir de T0, botar T menos T0 vezes K sobre raiz de N igual a π sobre 2, eu vou dar aqui elevado aqui. Não posso deixar de dizer que o movimento vai ser uma coisa assim. Vou deixar isso aqui. Tem uma outra coisa importante que eu botei no. É conservação de energia. Eu vou meio que chutar aqui. Eu tenho uma enorme dificuldade de acreditar em coisas físicas de força, energia e tal. Mas é um fato matemático que você pode definir essa coisa assim de meio, de N. W ponto de Q ao quadrado da energia cinética, e que se você derivar isso aqui, você tem. Bom, isso aqui é W ponto escalar W ponto. Então a derivada disso vai ter aqui W ponto escalar W dois pontos, W dois pontos escalar W ponto, vai ter 2 que corta esse aqui, você vai ter M. W dois pontos, escalar W ponto. E, bom, esse cara aqui é esse. Então, isso aqui é igual a menos K2 W escalar W ponto. Isso daqui, por sua vez,
é a derivada em relação a T de K2 W de T, norma de W de T ao quadrado. O meu motivo, porque isso aqui é W escalar W, meio. Se você derivar isso aqui, você vai ter K2 sobre 2 vezes a derivada disso. A derivada disso vai ser W ponto mais W ponto W, então tem 2 aqui, só que esse aqui vai dar isso aqui. Então, a minha decimal menos. Então, se você somar de esse para esse, então, se você somar isso dos dois lados, você vai pegar 1/2 de N W ponto quadrado mais K2 sobre 2 W quadrado. Isso aqui é constante. Porque olha só, a derivada desse é menos a derivada desse. Então isso aqui é energia. Isso aqui é energia cinética, isso aqui é energia potencial. Então vou também acrescentar aqui que a gente tem. Eu vou dividir por ele, então eu vou chamar assim, vou dizer 1/2 de W ponto quadrado mais K2 sobre N quadrado, isso é igual a energia. Uma energia dividida pela massa. E a gente já tem outra coisa que a gente sabe, eu falei, trazendo assim rapidamente para o estudo da vida, é que nesse massa móvel você tem áreas iguais e tempos iguais. Então, um decisado. W foi igual a x, y, W sobre T, x, y, sendo T. Então você tem menos y, x ponto, mais x, y ponto, constante também. Isso aqui é consequência da força central. Isso daqui é a variação de ângulo. Se você escrever a posição em 50 centígrados, chamar isso aqui de teta, esse tamanho, as coordenadas escolares são norma de W, que é o R, e o teta. Isso aqui ser constante, o deteta é o seguinte, né? O deteta, quando a gente tem a variação de ângulo, deteta de T, é igual a menos y x ponto mais x y ponto sobre x2 vezes y2. Se você multiplicar por, vamos dizer, se você botar aqui x2 mais y2, você fica com isso aqui, isso é constante. E ao mesmo tempo, isso aqui é norma de W ao quadrado, teta ponto. Isso aqui é a expressão da variação da área e coordenada escolar. Então a gente tem aqui também que W2, teta ponto, igual a constante. Isso aqui é fisicamente, isso aqui é conservação de energia, isso aqui é conservação de momento angular. Então, isso aqui são coisas que a gente sabe do oscilador harmônico. Vou guardar isso no cantinho.
uma massa parada, não tem aquela parada, um espaço absoluto. É, você tem uma massa parada que tem um pouquinho com a massinha aqui, e ele vai se mover sob a ação da gravidade. E aqui você tem, vamos dizer que ele tem a ação da gravidade, ele é assim. Então também é um campo de força central. Então também você tem o movimento do plano, também tem áreas, lei das áreas, da várias áreas de linguagem. Eu vou chamar essa posição aqui de Z de T. Então aqui você vai ter M, Z, dois pontos. Aí a lei da gravitação, você vai ter menos G, Izinho, sobre a nota do Z ao cubo, vezes Z. O cubo aqui é quadrado, mas é vezes unitário na direção, quer dizer que o nome do Z. Posso também pensar isso no plano propédico. É, então ele pode colocar esse M aqui. E você pensa assim. Sabemos assim, as observações do Kepler, as observações do Kepler, depois trabalhadas pelo Kepler, nos dizem que isso tem. A trajetória que também é elíptica. Uma diferença da velocidade do harmônico, a origem, o polo das forças, a origem do centro do movimento, estava no centro da elipse, aqui ela está num dos focos. Então, isso é uma elipse, só que a origem vai estar num dos focos. Também tem áreas iguais e termos iguais. E tem lá misteriosamente os períodos, assim, formas que tem o cubo de um com o quadrado de outro envolvendo o período e o eixo maior, o tamanho do eixo maior. Então, se ele disse isso, então, é sabido desde pode reduzir isso aqui a partir dessa equação. Um pouco mais de 100 anos atrás, teve um curso, um russo, um astrônomo russo, que teve uma ideia genial. Ele sacou como estabelecer um portal entre esse problema e esse problema. Passar da solução desse para a solução desse. Isso talvez tivesse dado estudo, discurso, que continuassem sabendo. Mas tem um matemático, um outro russo chamado Wagner, que divulgou isso, mandou até um livro. Eu assisti uma parede ao Brasil, deu um monte de palestras, uma delas foi sobre isso, assisti, achei muito legal. Infelizmente, ele botou lá no livro os detalhes, revisitar aqui os detalhes, e queria mostrar isso aqui, porque mexe com uma série de coisas que a gente está estudando. Então, a ideia, tem um terceiro uso que vai ser um ponto de partida, porque, vou chamar assim, as elipses de Kepler, são assim, nós temos a origem do centro. E de Kepler, não, de Hooke. Hooke me dá coisas assim. E as elipses do Kepler me dão alguma coisa assim. Aqui o centro, quando você pega o eixo maior, o eixo menor, o centro está aqui. Aqui é um dos focos. E teve então um outro, o russo Zucker, Zucotti, eu imagino que ele seja ainda anterior ao
Ele inventou uma transformação muito simples do plano complexo, que transforma elipse da si em elipse da si. Esse é o ponto de partida. A transformação dos encodes, ela é o seguinte, J, ela leva Z em Z mais 1 sobre Z. Geralmente a gente bota meio aqui, eu não vou botar meio não. Z mais 1 sobre Z. O meio para ficar mais bonitinho. Detalhe importante, eu não vou fazer todos os detalhes, mas eu tenho uma forte sensação que eu vou pedir para vocês fazerem na sexta-feira. Preste atenção nas ideias. Tem bem no livro, todo o roteiro dos contos, tem aulas em que já fiz isso. Espero que vocês tenham uma vida sustentada. Mais seguido até. Essa transformação aqui ela faz o seguinte: você, ela não está definida para Z igual a zero, mas eu vou botar o meio aqui só para ficar mais legal, porque você pega o círculo, de centro na origem, vou pegar assim o círculo unitário e o círculo maior. Aí ele passa aqui no 1 e no menos 1. Quando você aplica a transformação, bom, esse círculo aqui vira esse segmento. E os outros viram, todos, viram elipses com esses dois focos aqui. Então, assim, em todas as elipses que tem focos em menos 1, são imagens dos círculos de centro na origem. Se você pegar o círculo de raio menor que 1, repete, Z mais 1 sobre Z, se você pegar o círculo de raio 2 e o círculo de raio meio, vai dar a mesma coisa. Então você tem todas as elipses de centro na origem, são obtidas assim, deixa eu ter um choque em menos 1. Quando a gente bota, quando a gente tira esse meio, você produz as elipses de centro da origem com focos em menos 2, 2. Menos 2, 2. Não é difícil, não. Conta. Um exercício que você faz. 5 minutos a meia hora. Se você multiplicar isso aqui por um número complexo, imagina que você multiplica isso por um número complexo alfa. Então o alfa, bom, primeiro ele pode, vamos dizer, você multiplica pela norma de alfa, pelo módulo de alfa. Então, todas as elipses com o eixo maior aqui do eixo do x, você vai obter simplesmente multiplicando por alfa real. E aí você muda os focos de menos 2, 2 para menos 2 alfa, 2 alfa, e as elipses vão ser semelhantes. Então você tem todas as elipses possíveis com os eixos aqui. Como alfa vai ser um número complexo, você multiplica pelo módulo e ainda roda. Então, na verdade, você vai ter todas as elipses de Hooke vão ser obtidas simplesmente pegando o círculo na origem e fazendo isso. Então, primeira coisa, os encodes. Círculos
círculo de centro de origem, elipses de Hooke. É, aí tem uma sacada que não é difícil também, mas é super interessante, é que se você pegar e fizer a transformação que leva, vou botar assim, no Zukoski, o Gassim vai fazer W, e W um certo. Chama de A. W mais um sobre W. É, agora a segunda sacada é a seguinte, se você levar W em W ao quadrado, você pega W ao quadrado, você pega uma elipse dessas e ela vira uma elipse de Kepler. Elipse de Hooke. E eu botei a transformação do Zukoski aqui, porque é a maneira mais simples, talvez, de mostrar isso aqui. Vamos pensar assim. Pensando o seguinte, você tem aqui um círculo. Passa a ser
procura dois, significa que você faz uma moletinha e uma rotação. Então você tem uma elipse qualquer com foco aqui. Então essa transformação do Zhukov que é. Por 3 é 2. Então eu quero
Eu quero fazer o seguinte, né? Eu vou fazer aqui Z de T igual a W de T ao quadrado. Só que eu quero mudar o tempo, o novo tempo, vai se chamar tal. E eu quero, na verdade, escrever Z de tal igual a W por T de tal ao quadrado. Quer dizer, vai significar mais ou menos o seguinte, né? Eu tenho aqui uma elipse de Hooke, aqui eu tenho a correspondente elipse de Kepler. Então, no tempo tal, eu vou estar aqui no Z de tal. Esse Z de tal vai ser algum W. W de tal ao quadrado. Mas, na verdade, vamos ver, o meu Z de tal, para pensar aqui em termos de T, ele vai ser. Eu vou estar aqui, vou pensar em termos de T, vou estar aqui no W de T, vou estar no Z de T. Mas eu posso modificar o movimento dizendo que esse T, na verdade, aqui vai ser um T de tal de tal maneira que agora eu não vou mais me mover aqui desta maneira, nesse segundo um certo tempo e tal. E aí quando eu elevar, aqui não vai valer mais, não vai mais resolver essa equação, a trajetória vai estar certa, mas o movimento não. Mas quando eu elevar ao quadrado, o movimento aqui vai estar certo para essa equação. Então eu vou mudar o tempo, mudar a parametrização. Mudar o tempo significa suficiente, mudar para a computação. E a minha guia vai ser que o tempo aqui tem que corresponder à lei das áreas. Quer dizer, que o que eu quero, pensando em termos de ângulo, aqui, né, eu tenho W, teta. Quando eu elevo ao quadrado, eu tenho Z igual a W2, e aqui eu tenho 2 teta. Então, em termos de coordenadas polares aqui, eu tenho que ter o seguinte, eu tenho que ter norma de Z ao quadrado, vezes a derivada, só que aqui vamos dizer assim, Z de tal, teta de tal. Então eu vou ter que ter norma de Z ao quadrado vezes D teta, D 2 teta. D tal constante. Esse aqui é o R2 teta ponto. Esse aqui é o R2 teta ponto. Isso aqui vai significar o quê? Vai significar que norma de W ao quadrado, é a quarta, né, porque Z é W ao quadrado. A derivada disso é 2 vezes D teta de tal igual a constante. Agora eu vou pensar o meu T como função de tal, como tal como função de T, e vou pensar o seguinte, ó. Isso aqui vai ser W a quarta vezes 2, dt a dt, dt de tal. Constante também.
Quer dizer que essa constante aqui eu posso incorporar aqui. Tá? Eu posso pegar isso aqui, pegar W2, dθ dt, pegar o 2 também e jogar tudo como constante. Eu peguei quadrado, dθ dt, 2 também constante, joguei isso tudo aqui. Então isso vai dizer que dt dθ é uma constante dividida por W2. Então, eu botei isso. Dt de tal igual a constante dividido por mapa de dado ao quadrado. Bom, constante vai dar um ajuste, mas eu tenho que ver das áreas que devem mudar, né? Eu vou botar um. Então, eu vou chutar o seguinte, vou fazer, eu vou supor que t tem uma derivada em relação a tal, e aí eu consigo escrever t como função de tal. Como é um subtrato, eu vou fazer tal como função de t. Né? Também vou fazer o seguinte, né? T tal, dt igual a norma de nada ao quadrado. Né? Supondo aqui que a minha elipse de Hooke é uma elipse de verdade, e não está passando pelo origem, não está tudo saúde, aqui não vai ter problema também. Então, repetindo, né? Eu joguei isso aqui e disse, vou procurar o tal. Minha guia vai ser que vai variar as iguais em tempos iguais. Então, esse norma de z ao quadrado, que é dado a 4, vezes a derivada do ângulo que é 2 tetas, tal, tem que ser constante. Aí fiz uma pequena pontinha e cheguei à conclusão que de tal dt eu posso chutar com dado ao quadrado. E aí eu fui na pele igual, eu fui na tal do cálculo. Existe. Isso aqui é uma função contínua, então tem uma função que já derivada é essa. Eu posso escrever aqui. Posso escrever tal de t é igual a um certo tal zero mais integral de t zero a t de w de si ao quadrado. Como é tal de si para vocês? Si de, do matemático de quanto tempo para matemática. Dia sem si para fazer. Você desenha assim, aí não vale. Bom, então a gente tem esse tal. E também, vamos dizer, isso aqui, vamos dizer, se ele tem W não se anula, vamos supor que é uma elipse de verdade, que aqui a elipse de Hooke, ela pode degenerar num segmento de reta. Mas a elipse de Kepler só pode degenerar no, na reta se for uma parábola. Você pode mandar ela aqui. Mas se você der um tiro para o infinito com a velocidade certa, o negócio vai e não volta nunca. Mas se não, se você tiver uma velocidade inicial na direção o sol, você vai ter um choque lá, em algum momento. Então, como se for dar com essa lua, você vai ter isso aqui. Então, a gente tem P de tal. E agora, a ideia é que Z desse P de tal. Então, o que a gente vai ficar supor aqui, né? Que de tal. E seria, a gente
gente deveria poder provar isso aqui é verdade. Ponto aqui.
Então, de novo, aqui, né, o que eu digo em relação a T, quer dizer, eu vou fazer D, dental, W ponto, vai ser igual a D, DT, W ponto, DT, dental. Então, isso aqui vai me dar W, derivado em relação a T, W ponto, é W 2 pontos. E DT, dental, é W 1 sobre W quadrado. Esse aqui. E esse daqui vai ser menos. De novo aqui, né? Eu vou fazer a derivada d de tal de 1 sobre w quarto. Vai ser igual a d de t de 1 sobre w quarto. Dt de tal. Então aqui vai dar menos 1 sobre W barra ao quadrado vezes a derivada aqui. A derivada. A derivada do W barra, se o W é x mais y, o W barra é x menos y. Então, x ponto menos y ponto. É o W ponto barra. Então eu vou ter aqui W ponto barra. E aqui, ainda vezes, dt de tal. Dt de tal tem W2 aqui. E aqui tem o W ponto que estava aqui. Então, coisa boa aqui, W ponto barra vezes W ponto é norma de W ponto ao quadrado. Bom, o que, que isso me dá?
está me dando duas vezes 2 sobre 9 de dado. A quarta vezes menos k sobre ele. Norma de W ao quadrado menos norma de W ao ponto ao quadrado. E esse cara? Aqui, e ele aparece aqui. É a energia, menos de multiplicar por alguma coisa.
tal 2 dizer que era d tal de W2. Isso aqui me deu então d tal de 2W dW dW, que me deu d tal, 2 aqui logo, W ponto, dT tal, que me deu 2 dT tal, W ponto, sobre norma de W ao quadrado, que eu escrevi assim. Isso aqui deu d tal de W ponto sobre W bar. Vai conferindo aqui, até aqui estava certo. Isso aqui então vai me dar 2 sobre norma de W ao quadrado. Aí eu vou ter W2 pontos sobre W bar menos W bar ao quadrado sobre W ponto bar W ponto. Isso aqui vai me dar 2 sobre norma de W ao quadrado. O W2 pontos é menos K2 menos K2 sobre M W sobre W barra. E aqui eu tenho menos norma de W ponto ao quadrado sobre W barra ao quadrado. É diferente, então. Não, tá igual? É, igualzinho depois.
Você está me dando menos 4 vezes a energia sobre norma de W ao quadrado, W ao quadrado. Agora, se eu multiplicar em cima e embaixo o W ao quadrado, W ao quadrado, eu estou com menos 4 de energia. Isso aqui, ó, é agora norma de W ao quadrado mais norma de W ao quarto. Norma de W à sexta, que é a norma de Z ao cubo. Isso aqui é Z. Então, é, isso aqui está certinho com. É porque aqui, aqui saiu foi isso. Eu multipliquei. Não tá aí. Bom, então, é, isso aqui é verdade, né? Com menos 4E GN igual a 4E. Eventualmente a gente tem que, vamos dizer, a gente pode ajustar esse K aqui para dar certo, né? Então realmente essa mudança aqui mostra que você tem a solução para essa equação que é dada por uma elipse tendo a origem dos fotos. É, variáveis iguais e tempos iguais, porque a gente ajustou, vai fazer a conta primeiro, a gente ajustou o tempo para valer entre as áreas. Então, seria surpreendente se não valesse. É, então, pagamos assim a elipse. Então, é, um detalhe que é o seguinte: esse tipo de equação aqui, quando você tem uma equação diferencial ordinária, em geral, quando você tem uma coisa assim, x ponto igual a f de xt, depende da posição e do tempo. Se essa f aqui é, tem derivada primeira contínua, derivada em relação a x, em relação a derivadas primeiras contínuas, então essa equação aqui, dado x de certo t0 igual a x0, isso tem solução única, pelo menos durante um certo intervalo de tempo. Então, o fato de nós termos achado uma solução, que para a segunda ordem você faz um ajuste, você transforma a equação de segunda ordem num sistema de primeira. Então, o fato de nós termos achado uma solução, dados com os dados iniciais, ela será única. Aqui a gente vai novo tempo tem isso aqui. A gente faz o W de T0 correspondendo ao Z de T0. Agora falta mostrar a lei dos períodos. Tá? Então vamos. A gente tem isso aqui. Novo tempo é isso aqui. Vamos. Na verdade, a gente fez isso, aumentou o tempo. Tau de t igual a tau zero, mais integral de t zero a t de w de psi quadrado de psi. Aí a gente fez z de tau igual a W de T de tal ao quadrado. A gente vai ter isso aqui. E aí, vamos dizer, no tempo T0, a gente vai estar Z de T. Reparando, o tal zero corresponde ao tempo T0. Se o T0, você vai ter tal zero.
zero. Então, z digital zero vai corresponder ao tempo que é zero. O tempo que é zero vai ser zero aqui dá 1, zero aqui dá zero, então z digital zero vai ser igual ao a, nosso a, ao quadrado. E a gente pode ter também a velocidade do tempo tal zero. Z ponto. Se eu vou precisar. Z. Vz. Vetal. Assim, para dar uma explicação mais física, menos matemática da história, é o seguinte. Aqui, igualmente, você, numa situação assim, você está com as duas equações, você tem a aceleração em função da posição. Então, se você tem uma posição inicial, você só tem a aceleração. Mas se você tem uma posição inicial e uma velocidade inicial, com a posição inicial e a velocidade inicial, você anda, e ao mesmo tempo você tem a nova, você tem a aceleração. Mais ou menos assim, né? Estou aqui, tenho a velocidade, então eu ando um pouquinho. Mas com a posição, eu tinha também a aceleração. Então eu tenho a nova velocidade aqui, e assim eu vou andando. Então, uma equação diferencial assim, de segunda ordem, se você tem a posição inicial, a velocidade inicial, você tem aquela solução 1. Essa é a história. A posição inicial é essa. Isso aqui é para ver o que isso dá, né? Vai dar, tem que derivar isso aqui em relação a t, que vai ser 2 w de t de tal w com de t de tal dt de tal e aí você vai querer calculando esses caras aqui, eu não sei se vai precisar. Mas, além dos períodos, eu não me lembro qual é, mas eu sei que ela relaciona alguma potência do período com alguma potência do tamanho do eixo maior da elipse. Então, a primeira observação é a seguinte, você tem aqui uma elipse de Kepler, de Kepler no teu grupo. Aí você transforma ela numa elipse de Kepler. Essa aqui é H e essa é K. E foi elevando ao quadrado. Então, qual é o maior? O maior eixo é esse cara daqui. Esse cara, esse tamanho aqui, é o maior tamanho. A maior distância a esse foco é essa aqui. Portanto, ele é o quadrado dessa aqui. Como eu coloquei, eu usei, nesse caso aqui, eu usei a decomposição da ordem singular de maneira que esse cara aqui era o A e esse daqui era o B. Vou tirar as flechinhas. São duas contas. Esse aqui é o A, esse é o B. Então, esse cara aqui tem que ser o A ao quadrado. Ficar com flechinha para ele. E olha só que legal, esse cara aqui é o menor. Que a soma das. Essa distância mais essa daqui é constante. Só que essa distância aqui é igual a essa aqui. Então, se esse é o maior, esse é o menor. Então, esse cara daqui tem que ser o B ao quadrado. Então, o semi-eixo, vou pensar assim, semi-eixo. Pergunta, se você pensar nas contas, vou fazer o cálculo, pensa só, qual é o maior? Achar o maior cara daqui, será que você vai derivar para dar uma coisa? Mas se você pensar assim, você veio nessa elipse, elevou ao quadrado, vem para nessa,
é igual a 2 mais V2 sobre 2. Outra observação simples e importante é a seguinte. Quando esse cara aqui dá uma volta, esse aqui está 2. Ele é o quadrado. Que é, você está com esse cara daqui. É um número complexo dando uma volta em torno da orelha. Quando eu elevo esse número complexo ao quadrado, mesmo que não seja um círculo aqui, é feliz, vai dar duas voltas em torno da orelha. E tem uma boa, vamos dizer, uma simetria aqui, né? O quadrado. Quadrado nesse caso é igual ao quadrado de menos e. Então, se eu andar daqui até aqui, quando eu ando, esse cara anda daqui até aqui, essa aqui eu já tenho até aqui no mesmo tempo. Então, se eu pegar metade do período aqui, é o período lá. Quando eu ando daqui até aqui, eu dou meia volta, dou uma volta inteira. Daqui até aqui eu faço isso, e daqui até aqui eu faço isso. Então o período aqui é a metade, corresponde a metade do período aqui. Eu pego meio tempo e eu olho quando o t varia de zero a. Como é que tem sobre 2? Porque esse cara daqui. Zero a alguma coisa. Eu vou calcular. Esse aqui dá uma volta inteira. Aqui o período é o seguinte, né? Aqui eu tenho um cosseno, eu tenho K sobre raiz de N, T. Então, para esse variável de 2π, eu preciso de 2π sobre K sobre raiz de N. É igual a 2π aí isso sobre K. E quando eu tenho delta T disso aqui, isso aqui varia 2π. Então o período é andar o tempo de 0 a π. Então o período vital corresponde a T de 0 a I sobre raiz de N e raiz de N sobre K. Eu acho que eu vou chamar. Esse cara de beta. Eu vou chamar esse aqui de beta. Bom, isso aqui. Então eu tenho que calcular o tal correspondente a T variar de zero aqui. Olha, eu tenho que V tal VT é igual a W2 de T. Norma de W. Então eu tenho, vamos ver, o meu período T, que é período correspondente a tal, vai ser o quê? Eu vou integrar de zero a I raiz de N sobre K, de raiz, isso aqui, norma de W de T ao quadrado de T. Aqui, ó, quando eu faço o T varia de 0
zero até aqui, esse cara deu meia volta. O lado é o volta inteiro. Só que esse aqui é o T, eu quero saber quem é o tal correspondente. Eu vou integrar isso aqui. Aqui eu vou de novo. A SPD aqui não me ajudou de novo, né? Porque isso aqui são. A e B são ortogonais. Então aqui vai no Pitágoras. A norma disso ao quadrado é quadrado desse mais quadrado desse. Esse aqui vai ser integral de zero a pi raiz de n sobre k. Você tem isso. Isso aqui é um número vezes um vetor mais um número vezes um vetor. Só que esses vetores são ortogonais. Então, Pitágoras, cosseno quadrado. O cosseno é assim, né?
essa equação, que é a integral de zero, e se você fizer seno ao quadrado ou cosseno ao quadrado, a integral de zero é metade da integral de zero a 2π. Mas a segunda observação é que essa curvinha aqui do cosseno é igual à curvinha do seno só. Tem uma certa reflexão. Quando você faz ao quadrado, essa curvinha do cosseno ao quadrado vai dar uma coisa qualquer assim, e a do seno vai dar uma coisa assim, mas elas são perfeitamente iguais. Quer dizer, o que você tem aqui no cor-de rosa vai ser igualzinho ao que você tem aqui no branco. A área aqui é igual à área aqui. Então, a integral do seno ao quadrado de zero a pi é igual à integral do cosseno ao quadrado de zero a pi. E a soma das duas integrais está aqui. Seno quadrado, cosseno quadrado. Então, por causa da matéria que eu sou de hoje. Então, a menos desse A, essa integral aqui sobre 2, essa aqui também é sobre 2. Então, isso aqui vai dar. Raiz de N sobre K pi 2 a 2 mais B2. Esse aqui dá 1,
Vai dar. Quando eu derivo, aqui dá menos seno e aqui dá cosseno. Quando eu faço t igual a t zero, aqui tem menos seno na nula e o cosseno na 1. Então dá k sobre de mv. Então a minha energia do tempo t zero vai dar 1 meio de k2 sobre n mais certo, dado o ponto quadrado, K2 sobre N, D2, mais K2 sobre N, A2, que é um B, vamos dizer, K2 sobre 2N, A2 mais D2, K2 sobre N, A2 mais D2 sobre 2, que é igual a K2 sobre N, meu A. Então, K2 sobre N não é constante, e o meu E é o GM 4R. Então, E é igual a GM sobre 4. Então, isso aqui, na verdade, né, eu tenho o raio, eu tenho que tirar a raiz quadrada disso aqui. Então, eu tenho GM A sobre 4, raiz quadrada disso, vezes pi A. Tá? Quer dizer, esse aqui eu fiz a conta para botar alguma coisa que envolve só o ar e constante universal. Porque na hora que eu fiz a conta, calculei o período, fiz a integral, apareceu isso aqui que parecia que era uma constante. Só que essa constante aqui está aqui nessa equação e está ligada aqui com a energia, mas eu fui investigar se era constante mesmo. Então eu fui lá, peguei o tempo T0, calculei velocidade, posição e calculei a energia do tempo T0. Uma energia constante, isso é sempre a energia que é Gm sobre 4. E resulta que quando eu calculei a energia, deu K2 sobre Gm vezes A2 mais D2 sobre 2. Então, deu isso aqui. Então, K2 sobre Gm não é constante, ele depende do ar. Então eu tive que jogar esse cara em termos de A. Agora eu posso apagar essa coisa aqui. Dizer, bom, a melhor coisa aqui então vai ser elevar ao quadrado, né? Fazer T2 igual a Gm e ao quadrado. Uma constante A3. E aí eu tenho o quadrado do período, que é uma constante universal, que aqui é a constante da gravitação, massa do Sol, pi 4 vezes o cubo do centímetro. Quatro, que é a energia local quadrado de A vezes A.
Ah, tá. Thank you.